Brasileiras e brasileiros, o meu abraço. Tenho o prazer hoje e a grande honra de estar aqui com o Coronel Alves. O Coronel Alves, até que eu esteja com o expediente ordinário na Presidência da República, eu o reconheço como comandante das Forças Armadas em lugar do grande militar que está no Ministério da Defesa, mas no momento está comprometido constitucionalmente, de forma que eu não posso reconhecê-lo no Ministério da Defesa, porque ele foi indicado ali por um sujeito bandido, terrorista, apátrida, genocida, ladrão do país, que está em flagrante delito de esbulho da instituição da Presidência da República e usurpação do respectivo cargo. São todas figuras penalmente imputáveis e que maculam qualquer indicação ou nomeação que tenha sido feita por ele, porque eu, como jurista, e ainda com o comprometimento perante a nação e perante o mundo de ter escrito a Constituição da República cumprindo missão das Forças Armadas, porque foram elas que produziram a Constituição que está aí, eu não poderia, de forma alguma, mesmo reconhecendo méritos intocáveis nos meus militares, de assumir com eles posições colocadas por Michel Temer. Michel Temer está com o decreto assinado por mim, devidamente solenizado perante o Supremo Tribunal Federal, como a Constituição estabelece, nas mãos do diretor Rogério Galouro, da Polícia Federal. Se ele ainda não executou o mandato, ele sabe por que estratégias está seguindo, porque eu tenho confiança absoluta nele, embora também não o reconheça no cargo em que ele está, porque foi indicação e nomeação do bandido. Seria uma ilógica, um disparate. Eu, jurista, escriba da Constituição da República, está metido num jogo desses. Porque bandido nomeando bandido, ou bandido nomeando o santo se transforma em bandido, porque este é o princípio e a regra de direito acusatório universal. Se associa a bandido ou a quadrilhas e bandidos, você faz parte dos crimes por eles praticados. Então, eu tenho, dentro do Supremo Tribunal Federal, com exceção da ministra Carmen Lúcia, 10 ministros comprometidos com o banditismo. E para mim, são bandidos também. Temos no Congresso Nacional 513 deputados e 90. Conhecê-los como magistrados, aliás, como legisladores, mas como bandidos. Bandidos nessas alturas formando uma corporação terrorista dentro do país, no terrorismo que foi combatido no Afeganistão e no Iraque. E eu tive participação naquilo. Então, agora eu quero deixar o Coronel Alves com vocês para o retorno dele. O Coronel Alves está credenciado, como a Constituição determina, por mim, perante o Supremo Tribunal Federal, os comandos do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, para todas as ações que ele, em defesa da pátria, tiver de promover. Com vocês, com a gratidão da nação e o reconhecimento do povo brasileiro, o Coronel Alves. Bom dia a todos os brasileiros. Estou aqui hoje
Uma grata satisfação e uma honra muito grande estar aqui com o Dr. Célio, o nosso primeiro interventor. Então, algum tempo atrás, recebi algumas críticas tal, e eu, como militar que sou, que militar vive de informações, informa de informações, eu procurei, ao vivo e a cores, conhecer a origem de tudo, da intervenção militar. Um trabalho de um homem que, como assim como o Sérgio Moro, como outros membros do Ministério Público, trabalham incessantemente para colher provas, pilhas e pilhas, volumes imensos de provas contra Lula, contra Gleisi Hoffmann, contra o governador Sérgio Cabral, contra todos os criminosos. Esse homem hoje também, ele me disse isso pessoalmente, procurou outras pessoas, militares na época, que recusaram, por qualquer motivo que eu não conheço, não sei precisar, recusaram a assumir o compromisso com o Brasil de ombrear com o Dr. Célio para expurgarmos aqui do poder nacional esses marginais, esses fascínoras. E mais ainda, eu dou um recado a vocês aí dos grupos intervencionistas, né? Primeiro que ninguém aguenta mais, ninguém suporta mais tantos anos de lives, de hangouts, né? Serviu sim para um motivo, para um propósito, acordar o povo. Mas agora basta. Agora é o momento de ação. Então, eu conclamo agora aos coronéis, principalmente os candidatos. Eu digo uma coisa, eu, como coronel do Exército, com 35 anos de bons serviços prestados à nação, com medalhas significativas, inclusive a medalha do pacificador, recebi honrosamente pelo general Enzo Martins Pérez, meu comandante, engenheiro militar, ao quem eu presto a minha mais honrosa continência. Então, eu não voto em militar. Então, saibam, senhores, que os militares que estão sendo candidatos hoje, não votarei em ninguém. Porque simplesmente os senhores estão assinando, estão concordando com esse sistema político sórdido do mundo, onde os partidos aos quais os senhores estão filiados são meros currais eleitorais. Então, cada partido onde os senhores estão sendo filiados pertence a um dono, a um xerife, pertence mesmo a um cacique, como falam alguns críticos aí dessas lives aí do YouTube, né? Das redes sociais. Vocês são meros índios, generais, coronéis, caças, né? Oficiais superiores, de modo geral, capitães, tenentes, sargentos, subtenentes, que estão pretendendo se candidatar ao Congresso Nacional, pensando que no oba-oba do intervencionismo vocês vão entrar. Só que em Brasília, eu digo aqui, eu conversando com pessoas de Brasília, inclusive da família da minha esposa, que são politizados, nenhum de vocês vai ganhar a eleição. Então, militares, candidatos, hoje o povo tem ódio de vocês. Enquanto o povo brasileiro pede intervenção militar, militar, não é federal, o povo pede intervenção militar, os senhores estão indo contra a maré. Então, vocês estão indo contra o povo. Então, vocês estão sendo odiados. Então, a cada um de vocês eu mando um recado. A começar por mim. Eu não votarei em vocês. Porque esse não é o momento para militar nenhum se eleger. Agora, se vocês fossem um pouquinho inteligentes, né? E eu não sou político, eu sou apenas um engenheiro. Como no jargão militar, como eu sou o do IME, eu sou engenheiro militar, eu sou um gravatinha. Eu não sou um combatente, eu fui combatente. Eu fui artilheiro na AMAN, fui cadete do general Mourão. Muita honra disso, eu tenho muita honra por ter sido cadete do general Mourão. General Heleno, muita honra também. Mas é o seguinte, nesse momento, honrando mesmo os meus instrutores, me ensinaram que ser militar é ser corajoso, é ter coragem sem se valer do anonimato e mostrar a cara. Digo a vocês, vocês estão se omitindo diante do povo brasileiro. A minha primeira mensagem é: povo brasileiro, não votem
nos militares, porque eles têm que aprender a lição. O momento agora era para ombrear conosco. Eu vejo um motivo, é melhorar o soldo. Porque militar ganha mal, muito mal. Generais que estão se candidatando hoje, quando estavam na ativa, jamais se preocuparam em melhorar o vencimento do militar. Pensa-se muito nos projetos. O general Vilas Boas hoje conversa com os presidenciáveis para saber sobre os projetos que tem para o Exército, para o povo. Afinal de contas, quem governa, quem gere o Exército, quem faz o Exército movimentar, é o homem. É o soldado, é o cabo, é o sargento, é o tenente, aspirante, é o capitão, é o coronel, comandante de tropa, comandante de grupo, de batalhão, comandante de regimento, cavalaria. Então, esses homens é que fazem o Exército mover. Não adianta nada um coronel ganhar R$5.000 por mês. Esse é o salário da maioria dos coronéis full. Estão hoje endividados até o pescoço com consignado. Um coronel full ganhando hoje, e eu tenho acesso a esses contra-cheques, R$5.000 por mês. Os outros 8 mil, 9 mil estão todos eles nos bancos consignados. Onde estavam esses generais que são candidatos hoje? Estavam na ativa para brigar com a isonomia salarial. Os militares hoje, os praças, não votam em vocês. Eu não voto. E como bem disse Bolsonaro, vou repetir a palavra que ele mesmo disse, o combatente que foge de uma guerra, ele é um covarde. Nesse momento, mesmo na reserva hoje, na reserva não estou reformado, ainda tenho muita idade ainda para poder voltar a usar minha farda. Eu estou no combate, estamos em guerra. Eu não sou covarde. Nessa mensagem verdadeira aqui com o Dr. Célio, eu procuro sensibilizar os senhores a se desligarem desses currais, desses califados, que não são partidos políticos, são califados, corruptos, todos de esquerda, que saiam desses partidos e venham brigar conosco aqui, ombrear conosco, porque o momento da eleição não é agora. Venham conosco, o Dr. Célio tem um plano para nós aqui muito melhor, onde somente militares, claro, com expertise, com tecnologia, inteligentes, com doutorado, pós-doutorado, mestrado, engenheiros militares, todo tipo de militares com expertise que estudaram, que se aperfeiçoaram, venham conosco. Aqui há muito pouco tempo, essa república vai cair. É um plano muito melhor para nós aqui. E finalizando, eu não reconheço Temer como meu comandante em chefe. Eu não reconheço nenhum membro do Congresso Nacional, porque todos eles estão lá por partidos que receberam dinheiro do crime organizado, subornos de todas as empreiteiras que estão hoje na Lava Jato. Então, é um presidente ilegítimo, é um Congresso Nacional ilegítimo, composto por bandidos, 513 bandidos, 90 e tantos senadores bandidos, e, o pior, 10 ministros do Supremo Tribunal Federal bandidos. E hoje, conversando melhor com o Dr. Célio, vejo que a nossa ministra, Carmen Lúcia, ela é uma combatente, ela é uma patriota. E ministra Carmen Lúcia, tenha certeza, Vossa Excelência, todos nós, das Forças Armadas, estamos ombreando com Vossa Excelência. Nós não permitiremos que nenhum mal aconteça com Vossa Excelência. E eu já disse quem é o suspeito número um. Veja bem, eu vou até parafrasear uma frase do Don Corleone para o Michael Corleone, no Poderoso Chefão 1. Quando a senhora começar a observar pessoas que estão acusando Vossa Excelência de levar o São Lula, o santo Lula da liberdade de sair da cadeia para concorrer, quando a senhora ouvir alguém clamando pela sua renúncia, existe alguém que está articulando a sua morte. Esse é o suspeito. Então, a partir de agora, eu estou dizendo aqui, até para o bem de Vossa Excelência,
qualquer mal que acontecer a Vossa Excelência, sua segurança sabe quem é o